need. Pô, sem zoeira, cara. Eu não matei.
Sua porta. Atrás de ti, Rafa. Atrás de ti, Rafa. Deu tempo. Tenta pra faquear e não mata, pô. Essa atualização do sniper ficou mal pra caramba. Acabaram com o jogo.
precisava estar apertando, agora não dá mais. Aquela casa grande. Casa grande não. Tá marcado. Tá bom. Tá bom.
vão ver isso. Pena duro. Tá, então. Morreu. Carreguei! Carreguei! Certinho, 11, 11.